de Campo Grande. Coloca a Dani aqui para mim, por favor, que ela já vem chegando ao vivo. O pessoal aí também está no clima de Halloween, né, Dani? Bom dia! Bom dia, Ruth. Pois é, a noite dessa quinta-feira foi de celebração aqui em clima de Halloween para a CBN Campo Grande. Parceiros e anunciantes da rádio que toca notícias souberam em primeira mão detalhes do calendário de eventos para 2022. Serão retomados projetos que incluem palestras na área de economia. Teremos de volta o CBN em Ação, o RCN Agro, entre outros eventos promovidos com o objetivo de trazer debates importantes com temas nacionais e, é claro, regionais. E a gente não está falando só de Campo Grande, né? Estão previstas edições também para Três Lagoas, incluindo, como eu disse aí, esses debates tão importantes. Sabemos que ainda é preciso ter muito cuidado, mas a vacinação avançou, então, é claro, também que as empresas, né, estão retomando projetos que infelizmente ficaram ali guardados durante a pandemia. Então agora para 2022 a CBN já anunciou aí vários projetos que serão retomados. Na verdade, assim, a gente antes da pandemia a gente teve palestra com grandes nomes, né, principalmente aí em Campo Grande, e se tinha uma grande expectativa também para o ano passado de repetir essa rodada de palestras, de grandes nomes nacionais, enfim. E você consegue adiantar, ou é possível adiantar alguma coisa do que vem por aí? Rude, então, a gente vem com o CBN em Ação, né, que é um evento de negócios, serão 4 edições. Tem o CBN Agro, com grandes nomes do segmento também. E, além de Campo Grande, Três Lagoas também vai receber o Fórum RCN de Economia, por exemplo. Então, são discussões que envolvem o setor do agronegócio. A gente sabe que é um setor que ainda tem um peso muito grande aqui em Mato Grosso do Sul e só cresce a cada dia. E essa questão da economia, né, da economia regional, para onde vamos, para onde devemos avançar, estamos saindo da pandemia, então o que é preciso recuperar em relação a isso? Graças a Deus, Mato Grosso do Sul não teve um impacto tão grande como outros estados, mas com certeza teve, né? E aí é preciso saber para onde essas discussões devem encaminhar para que a gente recupere o quanto antes o que se perdeu aí no período da economia. E a CBN Campo Grande, o grupo RCN, quer contribuir com toda essa discussão que precisa ser feita daqui para frente, né? Esses são só alguns, né? São só alguns dos eventos que a gente está trazendo aqui. E a gente vai fazer, é claro, um lançamento oficial também, vai detalhar ainda mais tudo isso. Feito, Dani. Obrigado, viu, pela sua participação. Um beijo, um abraço para todo nosso time aí da Rádio CBN Campo Grande. Uma galera aguerrida que está sempre correndo atrás da notícia e sempre deixando o povo bem informado. Obrigado, viu? Um abraço. Obrigada, Rudy. Eu quero só adiantar que na semana que vem a gente tem entrevista com a Gisele Marques, com a transmissão para todo o grupo RCN, para as rádios, né? Ela que é candidata à presidência da Ordem dos Advogados do Brasil Seccional Mato Grosso do Sul. Os outros dois candidatos, Bito Pereira e Raquel Magrini, já estiveram aqui conversando com a gente, né? E a sequência das entrevistas foi definida por sorteio. Lembrando também que dia 11 de novembro tem o debate da OAB. E a gente entende que essa entidade tão representativa, né, precisa ter aqui, então, a exposição dessas propostas para as pessoas que querem assumi-la. Obrigada, Rude. Tchau. Obrigado, Dani. Abração para você. Obrigado mesmo, viu?